coxinha, minha coxinha, minha coxinha, junto, guys! Junto! Sem medo, vem nele! Vem nele, vem nele, vem nele! Aqui, ó, meu coxinha, tá tomando já! No meio do time, indo pra esquerda, indo pra esquerda! Pega, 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 pega! Pega, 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 morreu! Vem pro lado direito agora! Tá, guys, agora pega na direita, o motoboy, motoboy na direita, o motoboy! Fura o motoboy comigo, um cara, isso! Quebra o motoboy! Motoboy, depois o Ian! Ian na esquerda, depois já! Ian, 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 Ian! No norte, Ian, só vira no Ian! Guys, só vira no Ian, só vira no Ian, só vira no Ian! Ian, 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 Ian! Vem no Ian, no norte, Ian, no norte, Ian, no norte, só bate nele! Uma para lá, escuta o tempo, uma para lá, vamos ver, vamos ver! Agora escuta, cara, escuta na esquerda aqui, ó! Vem na esquerda, ele na esquerda! Te vejo no próximo castelo, Diogo! E de noite eu falo o seguinte, irmão! Se você não botar os 50 que tu tem no teste aí, eu vou atropelar de novo! E pode juntar com o Ianzinho também, que nós tanca, tá ligado? Que o ponto aqui é zero, escusão! A rapaziada até leva 50 agora, mas até de noite eles vão dar 80, que nós ganhamos o castelo! Júlia Esqueletona! Olá, olá, olá! Olá, olá, olá! Ah, meu teco Esqueletona! Varina, que eu trampo! Na varina, isso, meu irmão! Ô, bate pra comer o pato, faz tu! Olha essa praga! Ele prendeu o mano, Júlio Esqueleto é foda, hein, velho. É, velho. Calma. Vai lá matar o FE. O solo, o solo, o solo, o solo. Pega a frente dele. Fica bugando ele, fica bugando. Ele tá indo. Vai morrer, vai morrer. Vai, eu não aguento, não aguento, não aguento. Vai morrer lá embaixo, vai morrer lá embaixo. Vai morrer lá embaixo. Vai morrer lá embaixo, vai morrer. Vai, aqui. É, tá vendo? Os humilhados serão o quê? Não sei. Vai, vai. 2, 3. Vai, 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 vai. Pega. Joga pra cá, joga pra cá. Tô pra ele, desce. Joga pra cá. Ui, peguei, peguei tudo, peguei tudo. Pegamos hexagonal, mano. Pegamos hexagonal e 7k. Não, peguei 20k, muita pedra, mano. Tamo muito rico, tá? Tá, vamos ter que fazer escuro, mano. Tu pegou a pedra aí? Só tinha uma? Peguei a pedra, peguei a pedra. Caralho, mano. Tô com... Morri. Eu tô tentando morrer. Só morreu quem é ruim. Bora, vai. É. Quase, irmão. Ô, é que eles estão muito lurando o bicho, né, irmão? É difícil. Pegou red, mano. É lixo. Já pegou red suave, irmão. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora. Link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bateu vontade de jogar um mod servo no estilo Ayak? O Aqueliot roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Calma, calma. E é aqui mesmo. E é em mim, é em mim. Não consigo chegar nesse cara, né? Tô indo pro norte direita, norte direita, aham. Me pegar. Não, não. Vem pra. Vem. É em Minas, só aqui na direita, gente. Bem onde a gente tava. Ah, no.
Porra, já foi. Caralho, só bati a primeira, foi, mano. Você é o top, não. A PK aqui vai morrer tudo, mano. Vai morrer tudo, mano. Morreu? Vai pegar PK na minha presença não, mano. Vai dar pro mundo, vagabundo. Tô lurado pro maluco lá agora que tão vazando. Vai caçar Hope. Tá maluco? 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 Tá loucão? Tá loucão? Aqui, ó, ganhei uma corda aqui já, ó. Tá louco? Tá louco? Vai abrir PK em mim achando que tava off. Ah, velho. Que a água tá batendo na bunda, né? Inabra, felizmente, não é mais dele. Manuel já voltou pocando dentro dele. Scanrush voltou em um mês e meio, tomou Serdebra. Bombra caiu na primeira semana. Aí tirou todo mundo de Jadebra, levou pra Bombra, apanharam, voltaram pra Jadebra. Aí o que a gente fez? Vamos buscar Jadebra também. Já estamos tomando Jadebra também. Ou seja, não tô fazendo as contas aí, eu tô falando muito rápido. Inabra, Serdebra, Ombra e Jadebra. Quatro, né? Os retro, intacto, 100%. Eu estou... Rastembre, tem... É Rastembre? Ixi, meu Deus, caiu. Ah, foi mesmo, pegou uma martelada. Pegou Rastembre, o martelo de Thor caiu, já era. Chegou lá, Gilkes, o Wallace e o Sete Crank, tudo lá. Acabou, né? Acabou. Você pra poder ir pra lá, não tem guerra. No máximo tem, tem uns caras que incomodam lá de level 8, level 100, mas, cara. É. E é importante, cara, não tem meta, cara. Esquece esse negócio de meta pra vocês, tá? Esquece esse negócio de meta, esse negócio de cobrar, igual tem lá em Tornabra. Tem uma meta lá, como que é? É. GB Elite, como que é? GB Plus? Cara, mostra isso aí na live de vocês, o tal do GB Plus, que tem um texto lá falando. É, cara. Os caras mandaram no grupo aí falando que isso aí tava em Guerribra, cara. Mentira. Entra lá no TS de Tornado, vocês vão ver lá o negócio do GB Plus. Estão cobrando 1k de TC pra quem... Ah, você que não luta muito a guerra, é justo você pagar 1k de TC pra quem tá lutando e tá gastando todo dia. Cara, que coisa ridícula. Tá? Vocês colocaram um tal de um GB Plus em Tornabra. Mais uma taxa pro pessoal pagar, pô. Mais uma taxa lá em Tornabra. Abre o TS aí de vocês, vocês vão ver, pô. Não tô mentindo. Baby.